Hello guys, welcome to the channel. Bem-vindo ao Dormindo na História. Hoje vamos viajar com calma para Ouro Preto, por volta de 1730. Uma cidade de ladeiras de pedra, telhados de barro, luz de vela e sinos que marcam o tempo devagar. Antes de começar, me conta nos comentários, de onde você está nos ouvindo e que horas são aí agora. Agora, sente-se confortavelmente, baixe a luz, reduza um pouco o volume, respire fundo. Pronto? Vamos começar. A noite cai devagar em Ouro Preto. O céu perde o azul aos poucos, até virar um violeta suave, quase cinza. As ladeiras de pedra guardam o calor do dia e devolvem um sopro morno. Esse sopro se mistura ao cheiro de lenha chiando no fogão. Lá embaixo, um sino toca e as notas sobem as encostas como se tivessem pernas. As casas têm paredes caiadas. Às vezes, uma janela se abre devagar, como se respirasse. Por trás das janelas, a luz amarela das lamparinas treme. Em algumas mesas, um pano bordado protege a madeira escura. Em outras, uma tigela de farinha espera o próximo gesto. Nada tem pressa. Uma bica derrama água constante sobre a pedra escurecida. O fio cai, cava a mesma marca, e segue seu caminho. Se você fechar os olhos, pode ouvir apenas essa queda simples. Gota após gota, sempre igual, sempre suficiente. O corpo entende o ritmo e descansa um pouco mais. As igrejas vigiam a cidade de cima. Brancas por fora, douradas por dentro. Se você passa pela porta, o ar muda de temperatura. Cheira a cera, a madeira, a incenso antigo. Uma vela estala, outra suspira. A penumbra abraça os olhos com gentileza. O calçamento brilha onde a umidade encostou. As pedras não são regulares, mas sabem se somar. Passos ecoam e se desfazem nos becos. Um cachorro se espreguiça, volta a deitar e pensa nada. Um gato cruza a rua com a certeza de quem conhece cada telhado. Na cozinha de uma casa, a chaleira chama. A água alcança o ponto e canta baixo. O café está moído num pilão de madeira, ainda quente de esforço. O cheiro sobe com paciência e ocupa o corredor inteiro. Uma colher mexe devagar, e a vida se equilibra nesse som. Sobre a mesa, uma toalha aberta mostra flores bordadas. Os pontos se repetem como um rosário de paciência. Uma mão pousa, descansa, e sente a textura do algodão. Do lado, uma imagem de santo observa em silêncio. Ela não pede nada. Ela apenas está. Do quintal, vem o assobio leve do vento. Os varais se movem pouco, quase nada. Um pano encontra outro pano, e os dois dançam sem saber. A madeira do portão rende, depois se aquieta. E o grilo, atento, recomeça sua partitura. Na rua, duas vozes conversam baixo. Uma pergunta do dia, a outra responde com meia palavra. Às vezes, o que importa é só estar ali, lado a lado. A cidade entende esse idioma da presença. Ouro Preto sempre entendeu. Uma lamparina mais teimosa vacila com a corrente. A chama inclina, volta, se recompõe. A sombra na parede alonga um rosto que não existe. Os cantos da sala viram mares pequenos de escuridão. E o peito aprende a respirar como a chama, sem pressa. Você caminha por uma ladeira de pedra. Seu sapato toca o chão como se pedisse licença. Cada pedra tem um pouco de história e um pouco de sono. A cidade, ao cair da noite, fica mais próxima do ouvido. Ela fala baixo, mas fala. Do alto, os sinos marcam uma nova hora. Eles não têm pressa de terminar. Entre uma batida e outra, há um mundo inteiro. Um suspiro, uma lembrança, um agradecimento silencioso. O som segue até a serra e volta como brisa. Uma varanda tem um pano listrado balançando. Dentro, uma cadeira de balanço respira no mesmo compasso. Um livro repousa aberto, com uma fita marcando o lugar. O leitor foi buscar água e esqueceu que ia voltar.
A noite entende e guarda o livro por ele. Em outra casa, alguém fecha uma arca. O cheiro de madeira encerada sobe como lembrança de infância. Ali ficam guardados panos, cartas e pequenas promessas. Coisas que não precisam aparecer, mas precisam existir. A arca sabe a diferença. No fundo do corredor, uma porta leva ao quintal. O chão de terra ainda guarda o calor do dia. As mãos encontram um banco de madeira. A caneca mora no mesmo prego há anos. Tudo tem um lugar, e o lugar oferece descanso. Do lado de fora, a cidade faz seus sons pequenos. Um cavalo desloca o ferro contra a pedra e para. Uma colher encosta num prato e fica quieta. Uma canção distante ensaia 2 versos e desiste. Os silêncios se somam e formam uma rede macia. Você pensa em como a noite arruma as coisas. As palavras do dia se acomodam melhor quando a luz baixa. O corpo entende que pode soltar um pouco o peso. A casa respira no seu ritmo. E o relógio do coração encontra um compasso mais lento. Pela janela, o céu começa a anunciar uma lua. Ela não tem pressa de subir, mas quer estar. A luz que entra é azulada e limpa. Ela toca os objetos com delicadeza. Nada muda de lugar, mas tudo muda de tom. Os telhados, vistos de cima, parecem um mar de barro. Cada telha carrega uma chuva antiga. Todas juntas sabem guiar a água até a rua. E a rua sabe devolver a água ao ventre da terra. A cidade e a serra conversam sem palavras. Uma cozinha apaga o fogo. Sobra uma brasa tímida, quase segredo. Mais tarde, alguém vai soprar e ela vai acordar. Fogo gosta de ser lembrado. Enquanto isso, dorme com o olho aberto. No adro da igreja, o piso frio guarda passos de muita gente. Ali passaram festas, promessas, despedidas. Tudo cabe dentro do espaço que o silêncio deixa. As pedras conhecem o peso dos joelhos e o som do riso, e devolvem ao ouvido apenas o que não pesa. Você volta a caminhar ladeira acima. As costas relaxam um pouco mais. O corpo encontra o centro sem tentar. De repente, o mundo parece feito de gestos suficientes. E nada parece faltar. Uma fonte antiga jorra devagar. A água cai em bacia de pedra, que devolve um eco curto. Você molha as mãos e o rosto, como quem aprende uma saudade. A água daqui tem o gosto simples de água. E isso basta. No beco, um lampião tarda a acender. Quando acende, resolve 2 segredos. Mostra a parede caiada e um desenho de sombra. No desenho, há uma janela que não existe. E você sorri do milagre que a luz inventa. Os passos te levam a um mirante discreto. A cidade se abre como um livro em letras pequenas. Nada grita, mas tudo diz. Aqui um telhado, ali uma torre, acolá um quintal de laranjeiras. O olhar aprende o caminho do repouso. Vem um cheiro breve de terra molhada. Talvez uma nuvem riscou a serra e chorou um pouco. Talvez a noite quis lembrar o dia que passou. O nariz agradece a lembrança. E o peito entende que pode continuar soltando. Uma casa antiga canta com a madeira. O assoalho encontra um estalo que não é incômodo. É apenas a língua da casa falando baixinho. Você escuta como quem escuta um amigo velho. E o corpo entende o recado. Fique, descanse, fique. O sino menor decide falar sozinho. Ele faz 3 chamadas curtas, depois se cala. Ninguém responde, e mesmo assim faz sentido. Às vezes, a noite precisa apenas testar a própria voz. E a cidade, paciente, concorda com tudo. As mãos tocam uma parede fria. A cal devolve um frescor que não se explica. Talvez seja o descanso do dia, talvez a sombra do corredor. As mãos entendem antes das palavras. O corpo confia nas mãos. No terreiro de uma casa, alguém penteia o silêncio. Uma vassoura de piaçava desenha linhas sobre o chão.
Sobe um cheiro tímido de poeira boa. O barulho não atrapalha, ele organiza o ar. Ouvindo, você organiza um pouco o coração. O vento decide brincar com um sino de porta. Ele bate de leve, quase como um dedo pedindo licença. A porta não se mexe, mas aceita a conversa. Portas antigas gostam de confidências. E o vento é um bom confidente. Uma lamparina esgota o óleo. A chama fica baixa, quase um fio. Depois, sem drama, termina. O escuro vem mais um passo, mas não avança muito. A noite sabe medir distância. Alguém dobra um pano e guarda numa gaveta. A madeira recebe o tecido como quem recebe cartas. Há cuidado no gesto simples. Há tempo nas dobras. E há paz no barulho pequeno que a gaveta faz ao fechar. Você encontra um banco de pedra e se senta. Os joelhos agradecem, os ombros relaxam ainda mais. A caneca morna repousa nas mãos. O ar entra devagar e sai devagar. As pálpebras entendem o que precisam fazer. A cidade de Ouro Preto, em 1730, fica tudo isso ao mesmo tempo. Luz, pedra, madeira, água, vento, som. Coisas que se entendem com você sem exigir resposta. Coisas que caminham no ritmo do corpo quando o corpo para. Coisas que cuidam do sono quando o sono se aproxima. Mais tarde, talvez uma nuvem esconda a lua por alguns minutos. Talvez um cavalo cruze a rua e o ferro morda a pedra outra vez. Talvez uma música baixe de uma janela por engano. Nada disso interrompe o descanso. Só confirma que a vida continua. Você fecha os olhos por um instante. O banco de pedra fica mais macio do que deveria. A caneca já não está tão quente, mas ainda é gentil. O peito solta um suspiro que faltava. E a noite generosa segura o resto. Se por um momento o pensamento volta ao dia, deixe passar. Ele vai a pé e não corre. Logo encontra o beco sem saída e volta mais calmo. Você o recebe, oferece um lugar, e ele se ajeita. Depois, ambos dormem melhor. Se o sono demora, ouça as coisas pequenas. A água, a madeira, o pano, a chama, o grilo. Cada uma tem uma voz inteira e suficiente. Todas juntas fazem uma canção que não cansa. Você pode escutar o tempo que precisar. A madrugada não tem pressa aqui. Ela aprende com as ladeiras. Desce quando precisa, sobe quando é a hora. Enquanto isso, as casas respiram como você. E a cidade guarda segredo. Quando abrir os olhos de novo, talvez encontre o céu mais claro. Talvez um primeiro pássaro anuncie que existe manhã. Talvez o sino maior diga uma frase inteira. Mas por agora, deixe que a noite cuide da noite. Ouro Preto sabe fazer isso por você. Respire mais uma vez pelo nariz. Solte a respiração sem pressa, pela boca. Sinta o peso da cabeça e a leveza dos ombros. Acomode as mãos no colo ou sobre o peito. O corpo sabe o que fazer quando você o escuta. Se uma lembrança te visitar, abra espaço. Ela também está cansada e quer dormir. Dê a ela um canto, uma manta leve, um copo de água. Agradeça a presença e apague a lamparina. A casa entende, a cidade entende, a noite entende. Boa noite. Boa noite, Ouro Preto. Boa noite, você. A noite segue, macia como um pano bem lavado. Em Ouro Preto, 1730, as horas não correm, elas caminham. Você percebe isso no jeito como a brisa passa pelas frestas, no modo como a luz das lamparinas decide ficar só onde precisa, no cuidado com que cada passo escolhe a próxima pedra. Ao longe, alguém fecha um portão devagar. O som da madeira conversa com o ferro e termina num clique satisfeito. Depois, silêncio outra vez. Não um silêncio vazio, mas um silêncio que carrega coisas. Cheiro de café que ainda se espalha, lembrança de conversa boa, a certeza de que amanhã também existe.
Em uma viela, uma janela se abre um dedo. De dentro vem uma canção baixinha. Não é para a rua. É para a própria casa. A voz diz quase nada, mas diz tudo. Parece uma oração que se esqueceu das palavras e sobrou apenas o espírito. Você passa, não interrompe, recebe o presente e segue. A pedra do calçamento muda de cor conforme a luz muda. Aqui é mais escuro, ali é mais claro, acolá é apenas reflexo. No canto de um beiral, uma água guardada decide cair. Ela faz uma linha pela parede e perfuma o ar de frescor. O corpo entende o recado e se aquieta. Uma cozinha limpa descansa como se sorrisse. O fogão a lenha guarda brasas imóveis, o bule respira o pouco de vapor que ainda tem, as panelas secas brilham com orgulho discreto. Uma colher ficou deitada ao lado do prato, e parece tão bem ali que ninguém pensa em levantá-la. Corredor é um rio de sombra que sabe chegar à sala. Na sala, a mesa fica no centro como quem protege. As cadeiras se encostam às bordas, e cada uma guarda um lugar. O pano bordado está perfeito, mas não está chamando atenção. Objetos antigos, uma caixa pequena, um rosário, um tinteiro, descansam como quem já fez o que precisava e agora apenas está. Você repara numa parede, tem uma fenda fina, de cima a baixo. Ela não ameaça, apenas conta uma história. Talvez uma vez a casa tenha respirado com mais força, e a Cal guardou esse suspiro como desenho. As casas antigas gostam de guardar marcas suaves. São as rugas da memória do barro. Uma gata atravessa a sala caminhando sobre o próprio silêncio. Para na porta, olha o quintal, decide voltar e deita perto do fogão. Fecha os olhos, abre um pouco, fecha de novo. Os animais também entendem a linguagem de Ouro Preto. Ficar é um verbo completo. Lá fora, uma esquina conhece todos os ventos. Hoje é um vento obediente, que passa sem levantar poeira. As folhas de uma bananeira brilham como lâminas bem cuidadas. O cheiro que vem é de terra, erva e descanso. Tudo que o corpo precisa para abdicar da pressa. Você caminha até a bica mais antiga do bairro. Há um banco de pedra diante dela, gasto pelo tempo e pela gente. Sente-se e ouça. A água não muda de conversa desde sempre. Mas cada um que escuta ouve uma frase diferente. A sua, agora, diz que basta. Mais ao alto, uma igreja desenha sua fachada contra a lua. Seus contornos se mantêm firmes enquanto as nuvens correm ao fundo. Um cão ruivo se deita nos degraus frios, e a língua dele, de vez em quando, testa o ar. Ele sabe que não precisa fazer nada, e isso é muito. Em uma janela, pendem 2 ramos de alecrim amarrados com linha. Perfume de cozinha, remédio antigo, promessa de cuidado. As casas gostam de pequenos acordos com o tempo. O alecrim aceita o trato e oferece presença. Você sorri sem perceber, e o peito fica mais confortável. Uma rua inteira decide cochilar ao mesmo tempo. As portas se recolhem, as paredes se aproximam um pouco, as telhas baixam um tom. Os passos que ainda passam são passos escolhidos, o de quem volta para casa, o de quem muda um vaso de lugar, o de quem resolve olhar a cidade antes de dormir. No meio da ladeira, um lampião demorado resolve existir. Quando acende, dá a ver uma cor que o olho não lembrava. É quase âmbar, quase mel. Essa cor encontra a pedra e a pedra agradece ficando bonita. A cor encontra seu rosto e seu rosto descansa. As mãos tocam o corrimão de madeira de um sobrado antigo. A madeira devolve um calor que parece coisa viva. Quantos toques já passaram por ali? Quantos ainda passarão? A resposta não vem, e também não faz falta. O importante é este toque agora, simples suficiente. Você atravessa uma ponte estreita. Um riachinho passa lá embaixo, sem urgência nenhuma. Em algum ponto, a água bate numa pedra e faz um som mais alto. Depois volta a ser quase silêncio. É como a respiração quando se arruma sem a gente pedir.
Alguém decide acender um braseiro no quintal. Não é festa, é cuidado com o frio. O carvão pega devagar, e o ar aprende um cheiro novo. De longe, esse cheiro parece uma lembrança de infância que não tem nome. Você a reconhece mesmo assim, como quem encontra um amigo no escuro. O relógio que ninguém vê também trabalha sem alarde. Ele não mora na torre, não pendura na parede. Mora dentro das coisas. No tempo de ferver a água, de amornar o leite, de assar o pão, de apagar a vela, de fechar os olhos. Esse relógio é gentil com quem o escuta. Você sobe por outra ladeira, mais estreita. O corpo já entendeu as inclinações e anda com inteligência. A respiração encontra o caminho mais eficiente. Os joelhos conversam com o chão como velhos conhecidos. E o passo sem anunciar, vira música lenta. Numa casa de esquina, um músico guarda seu instrumento. Talvez uma viola, talvez um rabecão. Ele limpa a madeira com pano macio, confere as cravelhas, toca uma corda de leve. O som é tão discreto que a noite o leva no colo. E ninguém se espanta por não haver plateia. Na cidade, tudo que é sincero encontra lugar. Mais adiante, uma varanda tem um vaso de manjericão. As folhas são escuras, generosas. Ao encostar nelas, o cheiro acorda com alegria boa. Você não colhe nada, só agradece. A gratidão, aqui, também alimenta. Uma casa guarda num canto, uma roda de fiar. A roda não se move, mas parece criar silêncio em volta. Talvez porque quando se move, faz um som que organiza as horas. O ouvido lembra desse som e o corpo responde. Tudo fica mais calmo só por imaginar. Você encontra um oratório sobre uma comoda. No interior, uma pequena imagem de Nossa Senhora, um ramalhete seco, uma vela curta que já cumpriu. Na porta, 2 vidrinhos de vidro grosso guardam água benta. Não há excesso. Há cuidado. E o cuidado tem um tipo de luz própria. O céu abre um pouco mais, entrega estrelas que tinham ficado atrás da neblina. Elas não chegam em grupo, chegam uma por uma. Cada estrela parece um pensamento que decidiu ficar quieto. O peito, ao ver, também decide. E o sono se aproxima com passos bons. Em outra rua, uma porta pesada se fecha e muda o ar. Por um instante, a cidade parece segurar a respiração. Depois solta, como quem percebe que estava segurando sem querer. É assim mesmo quando a noite amadurece. Ela aprende a equilibrar os sons com pouca coisa. Você percebe seus ombros mais leves. A nuca encontra um ângulo que agrada. A língua repousa no céu da boca. Até as mãos desapertam os dedos por conta própria. Há um conhecimento do corpo que não precisa de palavras. Um cheiro de canela e açúcar passa por você e vai embora. Deve haver um doce no forno de alguma cozinha paciente. Os doces, aqui, não correm. Vivem na temperatura certa do tempo certo, e só se apresentam quando ficam prontos. Você pensa que seu descanso é um doce sendo preparado. E sorri por dentro. Mais uma vez os sinos conversam entre si. Um fala, o outro responde, um terceiro ressalta. Não é concerto, é linguagem. Os que vivem aqui entendem, mesmo sem traduzir. Você também entende, porque o corpo traduziu primeiro. Em um quintal, alguém estende mantas no sereno. É um costume antigo. O tecido ganha frescor para amanhã. As mantas reluzem um brilho leve, como se estivessem vivendo água. O gesto é simples, antigo, cuidadoso. E diz em silêncio que o amanhã também já começou. Na beira de um muro, cresce uma era que não tem pressa. Ela sobe, se deita, contorna, inventa caminhos. As plantas ensinam o caminho do tempo longo. Você olha e aprende sem esforço. Seu próprio pensamento fica mais verde. Se o sono demora, ouça as coisas pequenas. A água, a madeira, o pano, a chama, o grilo. Cada uma tem uma voz inteira e suficiente. Todas juntas fazem uma canção que não cansa.
Você pode escutar o tempo que precisar. A madrugada não tem pressa aqui. Ela aprende com as ladeiras. Desce quando precisa, sobe quando é a hora. Enquanto isso, as casas respiram como você. E a cidade guarda segredo. Quando abrir os olhos de novo, talvez encontre o céu mais claro. Talvez um primeiro pássaro anuncie que existe manhã. Talvez o sino maior diga uma frase inteira. Mas por agora, deixe que a noite cuide da noite. Ouro Preto sabe fazer isso por você. Respire mais uma vez pelo nariz. Solte a respiração sem pressa, pela boca. Sinta o peso da cabeça e a leveza dos ombros. Acomode as mãos no colo ou sobre o peito. O corpo sabe o que fazer quando você o escuta. Se uma lembrança te visitar, abra espaço. Ela também está cansada e quer dormir. Dê a ela um canto, uma manta leve, um copo de água. Agradeça a presença e apague a lamparina. A casa entende, a cidade entende, a noite entende. Boa noite. Boa noite, Ouro Preto. Boa noite, você. A noite segue, macia como um pano bem lavado. Em Ouro Preto, 1730, as horas não correm, elas caminham. Você percebe isso no jeito como a brisa passa pelas frestas, no modo como a luz das lamparinas decide ficar só onde precisa, no cuidado com que cada passo escolhe a próxima pedra. Ao longe, alguém fecha um portão devagar. O som da madeira conversa com o ferro e termina num clique satisfeito. Depois, silêncio outra vez. Não um silêncio vazio, mas um silêncio que carrega coisas. Cheiro de café que ainda se espalha, lembrança de conversa boa, a certeza de que amanhã também existe. Em uma viela, uma janela se abre um dedo. De dentro vem uma canção baixinha. Não é para a rua. É para a própria casa. A voz diz quase nada, mas diz tudo. Parece uma oração que se esqueceu das palavras e sobrou apenas o espírito. Você passa, não interrompe, recebe o presente e segue. A pedra do calçamento muda de cor conforme a luz muda. Aqui é mais escuro, ali é mais claro, acolá é apenas reflexo. No canto de um beiral, uma água guardada decide cair. Ela faz uma linha pela parede e perfuma o ar de frescor. O corpo entende o recado e se aquieta. Uma cozinha limpa descansa como se sorrisse. O fogão a lenha guarda brasas imóveis, o bule respira o pouco de vapor que ainda tem, as panelas secas brilham com orgulho discreto. Uma colher ficou deitada ao lado do prato, e parece tão bem ali que ninguém pensa em levantá-la. Corredor é um rio de sombra que sabe chegar à sala. Na sala, a mesa fica no centro como quem protege. As cadeiras se encostam às bordas, e cada uma guarda um lugar. O pano bordado está perfeito, mas não está chamando atenção. Objetos antigos, uma caixa pequena, um rosário, um tinteiro, descansam como quem já fez o que precisava e agora apenas está. Você repara numa parede, tem uma fenda fina, de cima a baixo. Ela não ameaça, apenas conta uma história. Talvez uma vez a casa tenha respirado com mais força. E a Cal guardou esse suspiro como desenho. As casas antigas gostam de guardar marcas suaves. São as rugas da memória do barro. Uma gata atravessa a sala caminhando sobre o próprio silêncio. Para na porta, olha o quintal, decide voltar e deita perto do fogão. Fecha os olhos, abre um pouco, fecha de novo. Os animais também entendem a linguagem de Ouro Preto. Ficar é um verbo completo. Lá fora, uma esquina conhece todos os ventos. Hoje é um vento obediente, que passa sem levantar poeira. As folhas de uma bananeira brilham como lâminas bem cuidadas. O cheiro que vem é de terra, erva e descanso. Tudo que o corpo precisa para abdicar da pressa. Você caminha até a bica mais antiga do bairro. Há um banco de pedra diante dela, gasto pelo tempo e pela gente. Sente-se e ouça. A água não muda de conversa desde sempre.
Mas cada um que escuta ouve uma frase diferente. A sua, agora, diz que basta. Mais ao alto, uma igreja desenha sua fachada contra a lua. Seus contornos se mantêm firmes enquanto as nuvens correm ao fundo. Um cão ruivo se deita nos degraus frios, e a língua dele, de vez em quando, testa o ar. Ele sabe que não precisa fazer nada, e isso é muito. Em uma janela, pendem 2 ramos de alecrim amarrados com linha. Perfume de cozinha, remédio antigo, promessa de cuidado. As casas gostam de pequenos acordos com o tempo. O alecrim aceita o trato e oferece presença. Você sorri sem perceber, e o peito fica mais confortável. Uma rua inteira decide cochilar ao mesmo tempo. As portas se recolhem, as paredes se aproximam um pouco, as telhas baixam um tom. Os passos que ainda passam são passos escolhidos, o de quem volta para casa, o de quem muda um vaso de lugar, o de quem resolve olhar a cidade antes de dormir. No meio da ladeira, um lampião demorado resolve existir. Quando acende, dá a ver uma cor que o olho não lembrava. É quase âmbar, quase mel. Essa cor encontra a pedra e a pedra agradece ficando bonita. A cor encontra seu rosto e seu rosto descansa. As mãos tocam o corrimão de madeira de um sobrado antigo. A madeira devolve um calor que parece coisa viva. Quantos toques já passaram por ali? Quantos ainda passarão? A resposta não vem, e também não faz falta. O importante é este toque agora, simples suficiente. Você atravessa uma ponte estreita. Um riachinho passa lá embaixo, sem urgência nenhuma. Em algum ponto, a água bate numa pedra e faz um som mais alto. Depois volta a ser quase silêncio. É como a respiração quando se arruma sem a gente pedir. Alguém decide acender um braseiro no quintal. Não é festa, é cuidado com o frio. O carvão pega devagar, e o ar aprende um cheiro novo. De longe, esse cheiro parece uma lembrança de infância que não tem nome. Você a reconhece mesmo assim, como quem encontra um amigo no escuro. O relógio que ninguém vê também trabalha sem alarde. Ele não mora na torre, não pendura na parede. Mora dentro das coisas. No tempo de ferver a água, de amornar o leite, de assar o pão, de apagar a vela, de fechar os olhos. Esse relógio é gentil com quem o escuta. Você sobe por outra ladeira, mais estreita. O corpo já entendeu as inclinações e anda com inteligência. A respiração encontra o caminho mais eficiente. Os joelhos conversam com o chão como velhos conhecidos. E o passo sem anunciar, vira música lenta. Numa casa de esquina, um músico guarda seu instrumento. Talvez uma viola, talvez um rabecão. Ele limpa a madeira com pano macio, confere as cravelhas, toca uma corda de leve. O som é tão discreto que a noite o leva no colo. E ninguém se espanta por não haver plateia. Na cidade, tudo que é sincero encontra lugar. Mais adiante, uma varanda tem um vaso de manjericão. As folhas são escuras, generosas. Ao encostar nelas, o cheiro acorda com alegria boa. Você não colhe nada, só agradece. A gratidão, aqui, também alimenta. Uma casa guarda num canto, uma roda de fiar. A roda não se move, mas parece criar silêncio em volta. Talvez porque quando se move, faz um som que organiza as horas. O ouvido lembra desse som e o corpo responde. Tudo fica mais calmo só por imaginar. Você encontra um oratório sobre uma comoda. No interior, uma pequena imagem de Nossa Senhora, um ramalhete seco, uma vela curta que já cumpriu. Na porta, 2 vidrinhos de vidro grosso guardam água benta. Não há excesso. Há cuidado. E o cuidado tem um tipo de luz própria. O céu abre um pouco mais, entrega estrelas que tinham ficado atrás da neblina. Elas não chegam em grupo, chegam uma por uma. Cada estrela parece um pensamento que decidiu ficar quieto. O peito, ao ver, também decide. E o sono se aproxima com passos bons.
Em outra rua, uma porta pesada se fecha e muda o ar. Por um instante, a cidade parece segurar a respiração. Depois solta, como quem percebe que estava segurando sem querer. É assim mesmo quando a noite amadurece. Ela aprende a equilibrar os sons com pouca coisa. Você percebe seus ombros mais leves. A nuca encontra um ângulo que agrada. A língua repousa no céu da boca. Até as mãos desapertam os dedos por conta própria. Há um conhecimento do corpo que não precisa de palavras. Um cheiro de canela e açúcar passa por você e vai embora. Deve haver um doce no forno de alguma cozinha paciente. Os doces aqui não correm. Vivem na temperatura certa do tempo certo, e só se apresentam quando ficam prontos. Você pensa que seu descanso é um doce sendo preparado, e sorri por dentro. Mais uma vez os sinos conversam entre si. Um fala, o outro responde, um terceiro ressalta. Não é concerto, é linguagem. Os que vivem aqui entendem, mesmo sem traduzir. Você também entende, porque o corpo traduziu primeiro. Em um quintal, alguém estende mantas no sereno. É um costume antigo. O tecido ganha frescor para amanhã. As mantas reluzem um brilho leve, como se estivessem vivendo água. O gesto é simples, antigo, cuidadoso. E diz em silêncio que o amanhã também já começou. Na beira de um muro, cresce uma era que não tem pressa. Ela sobe, se deita, contorna, inventa caminhos. As plantas ensinam o caminho do tempo longo. Você olha e aprende sem esforço. Seu próprio pensamento fica mais verde. Obrigado por confiar o seu descanso ao dormindo na história. Se esta viagem acalmou sua noite, curta o vídeo e inscreva-se no canal. Conte nos comentários de onde você nos ouviu e que horas são aí agora, eu leio tudo. Quer apoiar? Compartilhe este áudio com alguém que precisa dormir melhor. Se estiver no podcast, siga no Spotify, Apple e deixe 5 estrelas, ajuda muito. Agora, respire fundo. Feche os olhos. Boa noite e até a próxima história.